presidente Luiz Serrano e regente Luiz Fernando. Instrutor de ordem unida José Val Conceição. Repertório variado, histórico. A FAMUC G é uma fanfarra iniciante. Somente 4 meses e hoje fará a sua primeira apresentação fora do seu município de Conceição do Coité. Mensagem: agradecemos o total apoio da prefeita municipal, em nome do prefeito Assis, ao secretário de Educação, à secretária de Educação, professora Perpétua, e a nossa diretora Fabi. A cidade de Nazaré apresenta a primeira conferência de banda e fanfarra 2018. Com vocês, fanfarra municipal de Coité, em julgamento! De alegria, né? Esses jogos que estão aqui é da cidade de Conceição do Coité. Essa fanfarra tem somente 4 meses
de fundada. E hoje é a primeira apresentação deles fora do município, prestigiando hoje o aniversário de Nazaré das Farinhas e o grande concurso promovido pela CBF. E nesse intuito, eu gostaria de pedir a comissão jogadora para apresentar o nosso vídeo de representação. Permissão concedida.